Salve galera, Douglas Bullet galera, com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E hoje aí eu trago imagens aí inéditas do novo bunker Bravo, tá? Elas acabaram de ser vazadas, tá galera? Eu vi aí no canal do MTurbo Gamer e a gente consegue ver aí a vista interna de um dos andares, tá? Eu achei muito legal, tá galera? Provavelmente esta é uma das seções aí de entrada, tá? Para o piso. A gente pode ver ali o elevador, tá galera? Em uma das partes ali. E outra plataforma ali do outro lado, tá galera? Eu acredito que seja a primeira porta ali pela qual a gente pode começar a explorar ali este andar, pelo menos, tá? No entanto, tem uma coisa especial aqui que a gente vê nesta imagem aí, que são essas quatro plataformas gigantescas aí do lado, tá galera? São bem gigantes mesmo essas plataformas aí. Eu tenho certeza aí, pelo que eu pude verificar também, pelo o que o próprio MTurbo Gamer disse, não estão ali só para decoração, tá? Ela tem um papel ali importante, ou uns importantes ali no chão, tá? Os desenvolvedores ali, eles haviam realmente compartilhado um conceito dessas estruturas aí em algum momento ali, tá? Vou colocar, tá passando a imagem ali. E nesta imagem aí, havia alguns tubos anexados aí a eles, tá? A gente consegue ver aí nessa imagem, tá? Há também uma máquina bem no centro ali da imagem que está processando uma certa substância. Meu, muito, muito louco, tá galera? Porém, também, né, no entanto, nesta imagem aí, né, a gente não vê nada parecido, né? Por isso pode ser ali em outro andar, outro lugar, tá? Embora na imagem ali não apareça que possamos chegar perto aí desses objetos, pois não há caminhos ali, né, que façam com que a gente chegue até eles. E também ali a gente pode ver que é uma seção congelada, né? E atualmente ali a gente não consegue sobreviver em seções muito geladas, tá galera? Mas eu ainda acho que há uma maneira de a gente conseguir entrar em contato aí com essas quatro estruturas gigantes, tá? Tem uma imagem, uma captura de tela aí, tá? Que é uma prévia do Bunker P aí que eles compartilharam aí uns dias atrás. E nesta imagem a gente pode ver que as estruturas gigantes estão quase no mesmo nível da plataforma, enquanto nesta imagem aí vazada eles estão abaixo do nível da plataforma. Então provavelmente aí a gente vai precisar ativar algum terminal ali, não sei, tá? E então eles subirem ali pra gente conseguir ir em cima dessas seções aí congeladas, tá? Há também ali uma luz verde neste pedaço ali da parede, o que significa que também há algum ponto importante ali, algum ponto especial, que poderia ser ali um desses terminais de ativação, ou se não, talvez poderia ter alguma espécie ali, algum ser, uma nova máquina ali, tá? Encontrada ali. E finalmente, tá? O sobrevivente, ele está usando a armadura de Kevlar, que também simboliza aí a dificuldade do Bunker Bravo, tá galera? Já foi confirmado ali pelos desenvolvedores que o Bunker Bravo vai ser uma área muito difícil, tá? Então ali, mais uma vez aí ressaltando, tá galera? Eu vi essa informação aí no canal do MTurbo Gamer, o link tá na descrição. Eu só estou repassando para vocês, pois é um canal gringo, tá? Então muitas coisas ali da imagem eu estou dizendo aqui para vocês, tá? Não deixe aí, tá, de comentar aí o que vocês acham e do que será essas quatro estruturas gigantescas aí, tá? Não deixe de comentar aí o que vocês acham que vai ser, tá galera? E comentar também o que você tá esperando aí, tá? Suas teorias aí do Bunker Bravo, tá galera? Esse foi mais uma notícia aí do canal, tá? Toda vez que aparecer uma notícia nova aí do jogo, eu tento trazer o mais rápido possível pra vocês, tá? Então espero vocês no próximo vídeo. Não se esqueça de deixar aí a sua avaliação e se inscrever, tá? Falou!